E aí galera, pessoal, pra vocês aí, mais um vídeo aí no canal aí, agora um unboxing aqui do álbum, né, mostrando pra vocês aqui, ó, tá ainda com o plástico, o álbum da Marvel aí de 80 anos aí, vamos ver como é que vai ser, contando a trajetória tudo, tô levando um lugar diferente aqui no quintal de casa aqui, vamos ver, se aqui é o álbum Starter Pack, que é aquele que vem com uns envelopes aqui, né? Acho que são 40, como aqui fala, né? 48 figurinhas, mais 12 cards aqui, que vai vir no total aqui com esses pacotinhos que eu vou abrir, né? E esse aqui é a versão capa dura, beleza? Vamos ver então como é que vai ser aí. Eu aproveitei e peguei aquela promoção que tava tendo do Halloween na Panini, que dava 20% de desconto, né? Eu coloquei lá o vilão que dava 20% de desconto e peguei aí. É. E tem esse outro aqui que eu vou fazendo pra vocês também, ó. Esse aí também do Chaves, eu peguei dois, ó. Esse aqui é do Chapolin Colorado e o Chaves. Também peguei esse álbum aqui também, capa dura. Mas vou mostrar em outro vídeo pra vocês. Beleza, vamos lá então. Vou abrir aqui então, vamos ver então como é que é o álbum aqui, ó. Os envelopes, deixa eu ver quantos são que vem, né? Vem, acho que são 12, eu acho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, são 12 envelopes que vem, né? Bonitinho, né? O envelope, né? Igual a capa, né? Acho que todos os álbuns são assim, né? Também. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui o álbum, ó. Parte da frente, bonito. Atrás, olha, tem um brilho, né? Aí tem as partes cena de quadrinho, bonito pra caramba também. Vem aqui o... Isso aqui é pra você colocar os cards, né? Que esse aqui é aquele que você tem os cards, né? Então você destaca essa parte aqui, fecha uma caixinha, né? E guarda, né? Que são 50 cards, né? Que são pra colecionar além do álbum aqui, né? Que são, acho que são 192 figurinhas. Aí. Coloquei ele no canto. Bonito, ó. Vou centralizar aqui pra vocês. Tem um... Deixa eu ver se eu acho aqui. Em algum lugar, acho que tem um... Ah, não. Tá certo. Eu tô confundindo. Né, o pacotinho que eu acabei de coisar, coloquei no canto, ele tá voando ali. Esqueci que esse aqui não vem, eu te confundi, é o do Chaves que vem com um pôster, né? Esse aqui não tem pôster, esse aqui são os cards, no caso, assim, que você coleciona também. E aqui estão 50 cards. Eu vou abrir aqui os pacotinhos primeiro, rapaziada, que daí quando, antes de mostrar o álbum, que daí eu já colo as figurinhas que eu vou abrir aqui, os pacotinhos com vocês. É, depois eu já colo elas, aí eu mostro o álbum pra vocês com as figurinhas coladas, que eu acho que é melhor. Beleza? Vamos lá então. Vamos lá, o primeiro pacotinho. Nossa. Vamos lá. Vamos ver. Esse é o primeiro pacotinho. Spider-Man. Minha Spider. Uma cena aqui de luto. Capitão América, né? E o Homem de Ferro, Pantera Negra. E aqui o card, né? Bonito, né? A arte dos cards são muito bonitos. 12, né? Os cards estão tudo voando, velho. E os pacotinhos. Depois eu junto tudo. O vento aqui na parte de fora, né? Então com o vento o bagulho. Deixa eu voar. Depois eu recolho tudo. Eu acho que é o Soldado Invernal. Ah, não, o Wolverine. Caramba, eu pensei que era o Soldado Invernal. Acho que é o Hulk, eu acho, eu não sei. X-Force aí. Bonito, hein? Capitão América.
E aqui a galera do Guardiões da Galáxia, né? Bonito, cara. É bonito, hein, mano? Os cards são muito bonitos. Tem que colecionar, tem que completar. É bem bonito. São uns cards bem feitos. Pela Panini. Não é qualquer coisa, não. A arte é bem feita. Vamos lá pro próximo. Pelo menos até o momento, né? Nenhuma repetida, né? Geralmente você tira repetida quando você começa, né? Já tem uma quantia colada, né? Aí você vai comprar mais figuras, né? E aí? Nossa, eu não entendi muito bem esse card aqui, não. Mas a arte é bonita. Vamos pro próximo. Demolidor, né? Secret Wars. Avengers. Olha o Doutor Estranho. Nossa, que bonito, cara. Muito bonitas as artes, cara. Vamos pro próximo. América na motona. Magneto, né? Eu gosto muito, cara. Assim, tipo, eu não sou fãzão essas coisas assim, né? De coisa eu gosto bastante, né? Faz muito pegar esse aí que eu curto álbum de figurinha, eu gosto muito. Eita caramba! Eu gosto muito de álbum de figurinha. Tem outros álbuns, né? Qualquer dia talvez eu mostre pra vocês os outros álbuns que eu tenho completo, né? Eu gosto de completar álbum, é da hora pra caramba. Se for de um assunto, né? De algo que eu gosto, né? No caso, Marvel, Chaves, que eu vou mostrar pra vocês, são coisas que eu gosto. Então, né? Se for de coisa que eu gosto de completar o álbum, né? Avengers de novo. Outro do capitão no outro modo na moto, né? Alta visão. E aqui mais um card. É legal que, né, a figurinha tem muitas aqui que são realmente, né, a arte, né, tudo de HQ mesmo, né? Que é onde que vê a origem da, né, dos super-heróis, né? As HQs. Isso aqui é assim de pé, né? Falta outro lado. Outra não. Full puto ali. Nossa, outro do Capitão América com a moto, só que não é igual. Não é repetida. Bom, até agora parece que eu não tive repetido, principalmente os cards, né? Porque os cards, como são só 50, né? A chance de vir repetido é grande, né? Porque é poucos, né? Figurinha já é mais difícil, mas card é muito fácil. Caraca, esse Hulkzão aí. Nossa. Que bonita essa arte do Demolidor, cara. Bonita mesmo, mano. Ó, o pato Donald que tá zoando, né? Esse aqui falam que é o Herald. Eu não lembro o nome desse pato aqui, mas parece, falam, pelo que eu vi, foi um fracasso, né? Isso aqui, né? Parece o pato Donald. Olha, esse aqui é destacável. Esse rosto aqui depois destaca e cola, né? Não é a figura inteira. Olha que bonito isso aqui, cara. Vamos para a próxima. Ó. Oh. I am Phoenix. Phoenix, né, mano?
Bonito, hein? Esse aqui, mano, parece o Liu Kang do Mortal Kombat, velho. O negócio parece o Liu Kang do Mortal Kombat. Aí, cuidado pra não rasgar, né? A figurinha aqui e tudo, né? Wolverine. Pantera. Aqui, essa aqui é a primeira repetida, rapaziada. Já veio um card repetida. Falei, card começou a 50, né? A chance de vir repetido, né? E olha, bem no penúltimo, cara. Agora é o último. Veio repetido. Podia vir, né? Diferente de tudo. Espero que esse outro não seja, né? Seja só um repetido. Ride Kid, né? Ó, o outro dele aí, ó. Do pato da Disney, mano. Pato Donald. Ó o Thorzão, cara. Ah, e outra repetida. Essa da Guardiões da Galáxia. Caramba, os dois últimos veio repetido card, cara. E eu todo feliz. Pelo menos as figurinhas, pelo que eu vi, parece que nenhuma, né, veio repetida, mas... Veio dois cards repetidos, rapaz. Os dois últimos. Olha que sorte. Todo fui achando que ia pegar 12 cards diferentes, né? No caso, eu tenho 10, só vai faltar 40, né? Porque veio dois repetidos. É isso aí, galera. Agora eu vou colar aqui as figurinhas. E depois aí eu volto aí mostrar pra vocês o álbum com as figurinhas tudo... Opa, bati... Desculpa, rapaziada. Bati na câmera. Voltar tudo coladinho, bonitinho pra mostrar pra vocês, beleza? Então, já volto aí.